pelas panquecas, pela sensibilidade, pelo curvex, pelo conteúdo, pela ousadia, pela graça, pelos truques, pelos sets, pelos bons drinks, pela inspiração, pelo corpo, pelo armlock, pelo ponto de crochê, pela voz, pela atitude, pelo conhecimento, pela sua incrível capacidade de tirar meleca. Novo Hangout On Air do Google Plus. Você cria, você posta, você transmite ao vivo. A fama nunca foi tão democrática. Isso é um plus.